Mais um vídeo. Vou gravar aqui, meus amigos, fazendo uma pescaria. Ver se a gente pega umas piaba. Esse breque aqui só tem piaba. Acompanha aí. Pegou uma. Aí, fica pau, fica aí, nós. Isso é uma piaba, nós é uma lombaria, hein? 1-0 pra Marco. 2-0. Tá beliscando? Mais uma! Diretamente do estádio Mato Grosso para Alagoas! É nóis! Na tela do. Se você vai pegar algum eu filmando. Você só pega quando eu não estou gravando. Temos que pescar, temos que pegar peixe. Pegou uma. Pegou uma, Marco, 3-1. Uhul, beleza, irmão. É nóis, hein? 4-1. Olha, Marco, só botando e tirando aqui agora. Aqui é, agora é uma mundiça de piaba. Tá muito raso por aqui, pô. Tá. Descer lá pra baixo. Aquela bambu. Lá tem a levada, aquela levada no bambu. Finalizando o vídeo, depois da pescaria. Chegamos, já tratei as piabas. Tá preparadazinha aqui, ó. Quem pegou tudo foi mar. Não, fomos nós. Agora só desgustar, vamos olhar se tá prestando, né? Deixa eu provar aqui, gente, ó. Vou pôr um pouco de limão aqui em cima aqui e algumas. E vou degustar agora pra vocês aí, gente. Bom apetito! Valeu, valeu! Valeu.